Tudo bem, gente? Até o pessoal aqui em casa se assustou. Desculpa, eu não sei porque que eu fiz isso. Eu não gosto de levar susto, dei um susto em vocês, cara. Ah, e aí, como é que vocês estão? Hein? Tudo tranquilo com vocês? Que bobagem, né? Ainda bem que só 8 de vocês estavam aqui. Gente, olha só. Hoje temos um convidado super especial, né? Mas eu queria lembrar que amanhã às 10h30 da noite, eu vou estar aqui com o Rodrigo Cáceres, tá? Ô, meu amor, vem cá, meu amor, o senhor tá subindo aqui. Vou estar aqui com o Rodrigo Cáceres, comediante, imitador, e vai ser muito legal, papo divertido, muito humor, muita piada. E, ô Edu, tudo bom, gente? Já tô vendo uma galera chegando aqui, Eloy. Você quer me matar de coração? Vem cá, o que que houve? Chega aqui. Você gritou que nem um murro. Todo mundo se assustou. Desculpa, gente. Olha só. Não, hoje é só essa, Daniel. Hoje é mais cedo. Para não assustar o pessoal. Vem cá, essa aqui é a Sofia, minha filhota. E sigam ela aqui. Sofia.presser, né? É. E a conta é fechada, mas vocês pedem lá que a gente libera pra vocês, tá bom? E no TikTok qual é mesmo? Sofi arroba. Tá, Sofi, S-O-F-I, arroba. Opa, ih! Sofia, né? Sofi. É, só que ao invés de ser o A no final, é arroba. Você gostou de ser mais cedo, Cidinha? É porque aquela coisa, né? Porque senão é... Não, tem sim, você consegue. Pai, eu não consigo. Vamos, garota, você consegue. Pai, força. Eu não sei o que desenhar. Então faz só a primeira parte. Eu já fiz só um quadrado. Né? Não, faz só a primeira página. Eu consigo. Um momentinho que estamos aqui tendo uma... Gente, olha só, o Márcio já tá aqui. Eu vou liberar ele aqui pra entrar. E consegue sim, meu. Tá dizendo que não consegue fazer um dever de arte. Não, é porque assim, o primeiro eu tenho... Ok, mas depois eu não consigo. Faz só a primeira. Tô vendo uma galera legal entrando aqui. Deixa eu achar o Márcio aqui. Olha ele aqui, ó. E então, cara, nós temos hoje aqui uma das maiores vozes da... Não diria só da dublagem, né? Porque o Márcio é um grande locutor. Ih, inverti a câmera. Isso é um perigo, rapaz. Isso é um perigo. Pô, não tô conseguindo aqui. Como é que faz, gente? Tô clicando aqui no nome dele e não tá entrando. Não tá abrindo. Olha aí, inverte a câmera. Que diabo. Pera aí, Márcio, fica tranquilo, tá dando tudo certo. Você já tá aqui, isso aqui é importante, tá? Olha, Iracema, fazer dever de arte com o papai Nisa é mais ou menos, viu? É mais ou menos, cara. E... Essa coisa do estudar assim em casa, cara, tá complicado, sabe? Mas enfim, a gente vai se organizando e vamos ver se eu consigo aqui. Márcio, eu vou te pedir um favor. Sai e volta. Assim que você voltar, vai abrir uma janelinha cinza pedindo pra você entrar aqui. Entendeu? E aí eu libero aqui. Você faz isso pra mim, por favor? Sai e volta. Assim que você voltar, bum, vai abrir uma janelinha perguntando se você vai querer participar da live. Aí você diz que sim. Tá? E aí vai aparecer aqui pra mim. Tá bom, gente? E enquanto isso, eu quero saber se vocês estão se cuidando direitinho, né? Temos aí diante de... Olha quem tá aqui, gente. A Constantine. Constantine Boutique. Desculpa mudar de assunto assim abruptamente. A gente tem uma linha de produtos eróticos, né? Eu e minha mulher. Minha mulher é educadora sexual e a gente tem uma linha de produtos eróticos. E lá na Constantine tem muita coisa boa nossa. É uma loja espetacular. Ó, a Francinete já tá aqui. Ó, o Léo Jack tá dizendo que sente a falta do Márcio. Já ele tá entrando aqui de novo. Ó, ele aqui. Ah, agora vai. Agora sim. Então, senhoras e senhores, uma honra de voz. The one and only
que houve? Vamos de novo. Transmitir ao vivo com Márcio Seixas. Márcio não está conseguindo participar. O que está vendo, Márcio? Ó, transmitir ao vivo contigo. Por que não? O Márcio está aqui, Léo Jack. Acabei de mandar aqui a solicitação para ele. Né? A galera está aqui. Olha só, ela comprou o Premiano, comprou o nosso jogo. Que legal, a gente tem um jogo, né? Um jogo para casais, que é muito legal. Vocês deviam, cara, nessa quarentena é uma coisa que eu recomendo. Lá na Constantini tem, com certeza tem. Procura aqui. Deixa eu ver se eu consigo de novo aqui com o Márcio. Uma distribuição via Gol Casal 20. Ah, não, essa é a música das Panteras, né? Aí fica dizendo que Márcio Seixas não está conseguindo participar. Que diabo? A Frida aí, querida. Frida Richter, está sempre aqui. Eu já pedi para ele sair e entrar. A loja Igor fica aqui em Moema. Procura na internet, cara. Você acha um jogo fantástico. Chama Vem Transar com a Gente, o jogo. É um jogo para casais, um jogo terapêutico. Muito legal, cara. Você vai se divertir com a sua companheira ou com o seu companheiro, que seja. E vai aprender muita coisa. É muito legal. Você acha minha voz bonita, Francinete? Eu não acho minha voz bonita, sinceramente. Acho que eu tenho uma voz assim, jovem, normal, né? Mas não acho, sinceramente, minha voz bonita é quem vai entrar aqui agora, né? Aí é que é puta merda. Márcio, sai e entra de novo. Vai aqui em cima, ó. Em cima aqui, perto do. Em cima tem sair. Aquele xizinho, você sai. Aí procura ali de novo minha. Aquela bolinha ali com a minha live. E você entra de novo, que aí eu acho que vai rolar agora. Quer dizer, espero, né? Ô, Frida, muito obrigado, querido, você achar minha voz muito bonita. Tem uma voz famosa, né? Isso sim. Cada dia com um irmão, Cida Cidinha. Meu Deus do céu. Vai demorar isso aqui. Felipe Maia, é você, queridão? Olha aí o Felipe Maia, colega também de dublagem. Agora vai. Ladies and gentlemen, there he is. Ah, The one and only. pronto, pronto. Olha Consegui. ele aí. Consegui, obrigado. Olha ele aí. Ô, Niso, desculpe, eu esqueci de botar as orelhas de jumento para aparecer e eu estou aqui desesperado. Eu clico ali, eu clico aqui, clico de lá, clico de cá, mando coração. Ô, que angústia! Me desculpe. Me desculpe. Tem nada que se desculpar, velho. Pô, se desculpar de quê? Mas me conta, como é que você tá? Quanto tempo, porra? Foi a dele que travou, tá? O Niso, Fala. caramba, o cérebro não abre de jeito nenhum. Eu não já fiz tantas lives, todas as vezes é isso. Eu agora estou pedindo até pelo amor de Deus para os meus amigos que me convidam, assim, escuta, me diz rápido, faz um passo a passo, escreva para eu não fazer isso. Me desculpe, meu amigo, você está bem? Imagina, querido. Porra, imagina. E você, como é que tá? Graças a Deus, bem comportado, disciplinado, dentro de casa. Tá certo. Vou à rua quase como se fosse uma fuga, porque só tem dedo Sei. indígena dedicado. Você não vai sair. Peraí, eu preciso pedalar, sabe? Mover as articulações, boto a máscara, vou pedalar ali no aterro e lá vamos Sei. viver. Ô, Márcio. Você sabe que eu lembro, cara, do dia que eu te conheci, a primeira vez que eu te vi? Incrível que eu lembro como se fosse hoje. Eu era peru de dublagem na Herbert Richards, ficava lá rondando lá as catacumbas da Herbert Richards para ficar vendo dublagem, fazer um testezinho aqui e outro ali.
E eu já estava lá mais ou menos enturmado, né? Mas ainda só indo lá ver e tal. Aí eu entrei no estúdio do Pérez, do grande Alberto Pérez. Grande Alberto. Estavam lá. Vocês estavam dublando Magnum. Porra, Magnum era sensacional essa série. Era isso. E na bancada estavam você, Milani e Damata. E eu muito à vontade, né? Porque eu já conhecia o Damata, já conhecia o Pérez. O Pérez já trabalhava com meu pai a vida toda. É. Lá, muito à vontade. E o Damata, fazendo um surfista, botou uma gíria meio cafona, meio antiquada. Aí eu falei, Damata, porra, essa gíria aí, cara, pô, fala isso aqui que fica melhor. Ele, pô, fica melhor. Pô, que bom, obrigado. Pau, gravou. Beleza. E nessa época nós estávamos dublando Bruce Kane. Lembra aquele personagem do meu pai, que o patinho? Do lembro. Pai? Lembro, claro. Ora, vamos, maldito bastardo. Lembra? Foi claro. E eu, nessa época, foi quando eu estava entrando na dublagem. Foi no Bruce Kane, ali, que o Drummond dirigia. Drummond dirigiu o Bruce Kane. E eu, como era assistente de direção do programa, eu falei, deixa que a parte da dublagem, eu da parte aqui do programa, eu coordeno. Levo as fitas. Levo lá o cachê pro pessoal assinar já para entrar na dublagem. Aí chega o Drummond à noite, que a gente dublava à noite, falou, Niso, pô, rapaz, eu encontrei o Márcio Seixas hoje. Ele, porra, vem dizer que você tava dando opinião lá no estúdio, porra, mal acabou de chegar, e que porra é essa? Eu falei, porra, sério, Drummond? Eu falei, caralho, porra, você é uma figura intimidadora, né? Que é um cara enorme com esse vozeirão. E foi o dia que eu conheci o homem por trás da voz, né? Caralho, porra, eu falei, preciso falar com o Márcio, cara, que não, porra, nada a ver. Eu falei, primeiro foi, eu falei com o Damata, não falei com ele. Eu acho que isso foi no estúdio do Pérez. Foi do o Pérez. Pérez? É. Pérez, é. Aí, quando, numa pausinha, aí eu falei, ô Pérez, esse menino já sabe dublagem, ele estava ali. Não, não, ele é um garoto de ouro, é o quê? É o preferido lá do. O Chico é todo chameguento com ele. Tá? Não, não, deixa pra lá. Claro que me lembro. E aí depois, cara, eu só vim cruzar de novo contigo muito tempo depois, na Perifilmes. O Isaac. Ah, Margarita, você dublou na Peri, é? Uma vez, essa única vez, o Isaac Bardavid dirigindo um filme de Kung Fu, você e o Patinho fazendo os protagonistas, e eu entrei lá pra fazer uma ponta. Posso dizer que dublei na Peri Filmes. Meu Deus, meu Deus. É coisa de dinossauro lá atrás, o Alice. É, Alice. Famosa cozinha da Peri Filmes, né? Era a cozinha. Caramba. E você sabe que aquilo ali era um puteiro, né? Aquela casa. Eu sei, ali. Não. Aliás, a rua inteira, né? A rua ali era uma festa. A famosa Rua Alice, né? Era a famosa Rua Alice, era a Rua da Alegria. É, Niso, está falecido, mas eu lembro. Você um dia estava ali no pátio, você fazia umas brincadeiras, e aí alguém te chamou, e você pensei, oh, me chamou, e eu pensei que fosse o Prado. Estava sendo um perfeito. O Prado é. Olá, Bobby. A Petróleo e Unha é minha, né? Ô Niso, falando do Drummond, eu vivi um constrangimento com o Drummond. Meu Deus do céu, foram três situações de constrangimento. Você é ator, Niso. Você sabe, você pega um texto, trabalha, procura expressão corporal, marca isso, marca aquilo, bota um caco dependendo do autor. E aí você vai contracenar com um colega, se a cena é engraçada e você tem uma crise de riso. Eu não tenho essa técnica de dominar esse riso. Eu estava fazendo um personagem, o meu personagem dava um soco na cara do Drummond. E a gente conversando, de repente, pá! A reação do Drummond era tão perfeita que eu tive a impressão de que eu estava dando o soco no Drummond e eu comecei a rir. Eu não conseguia parar de rir. E o Drummond, sério, segurando aqui o fone do lado... Ele não sabia por que eu estava rindo. E eu também não tive coragem de dizer, Drummond, está tão engraçado eu dar o soco num cara, fazer o barulho da força e você reagir como se você estivesse levando o meu soco. Foi uma dificuldade. Porque ele... E o Drummond fazia... E eu ria pra cacete.
Outra situação é espetacular. Você já deve ter caído no conto do Drummond, a gente tentando matar pernilongo dentro de estúdio. Está todo mundo lá com o olho no texto, o texto, o olho caminhando para lá, para cá, marcando, e de repente aquele barulhinho do microfone, e o Drummond, pô, desgraçado, pô, aqui não era, ele fazia com a boca. Ele não te pegou nisso, aí, não, fazia... né? O Drummond era bom de efeitos, né? De efeitos era, reais, né? Era. Fazia ele cachorro bem. Não, ele fazia um cão fila com soluço. Um cão fila que bebeu e ficou com soluço. Como é que um ser humano consegue fazer isso, Nilson? Drummond, um espetáculo. Que pessoa, né? Que pessoa adorável, né? Adorável. Nunca vi o Drummond chegar na Herbert mal-humorado. Nunca. Aliás, uma coisa que eu falo, Nilson. Eu nunca vi, não me lembro de colega nosso chegando assim, pô, que merda, pô, vou dublar, que saco, pô, não me lembro. Era muito bom conviver ali, né? Todo mundo, era uma festa conviver ali, né? Era tenso, mas tudo tinha, era... Mas tinha também um clima, né, assim, porque a dublagem naquela época era um mercado muito menor, né? Muito menor. E, logicamente, feito por um grupo muito menor, né? A demanda do mercado não precisava ter mais gente, né? Eu, por exemplo, quando eu cheguei, tem um clima. Você também, você já chegou na dublagem, a dublagem já era... Já existia uma turma ali fazendo há anos. Existia um certo clima ali de ameaça, né? É normal também, né? Qualquer novo, assim, que chega é uma... É. Nisso, alguns, pelo menos... Paulo Gonçalves, lembra dele fazendo, sim, o meu Mariano apresentando? Novela, né? Havaí 5-0, estrelando Jack Lord. Mariano Dublasiewicz fazendo a apresentação. E o Paulo fazia o principal lá. O ator. Eu não me lembro o nome do... Eu me lembro do ator, não me lembro do personagem. O Paulo e o Patinho... Eles batiam com o sapato no chão quando a gente errava. Atenção, gravando. Quando a gente é novo, a gente é quase invisível, né, dentro do estúdio, de figurões como eles. Batia, se você errava, aí o Paulo assim, tá muito difícil, para você acertar a cena? Eu falei, minha nossa senhora, meu Deus, que impaciência. Ele se tornou um grande amigo meu. A gente se divertia um bocado. Jogador inveterado de pôquer. Você chegou a dublar com ele, não? Sim. Paulo Gonçalves, sim. Cabelo outro... branquinho, né? Branquinho, fazia branquinho. Muitos coadjuvantes em novela. Fazia muitos coadjuvantes. Muito. Ele era maravilhoso. Ele era casado com uma personagem do programa do seu pai, que é aquela que é cair no braço... Ele era casado com Terezinha ela. Terezinha Moreira. Ou memória. Dublava Olivia Palito, né? Olivia Palito, exatamente. Ô, Nilo, Terezinha eu já não peguei na dublagem. Não? Você chegou... E o Maurício Barroso? Você chegou a trabalhar com o Maurício Barroso? Eu trabalhei, mas não... Ele tinha acabado de sair da dublagem, mas eu trabalhei na TV. Mas o Maurício Barroso era aquela voz de homem rico, né? Homem rico, nobre. Ele era muito... Dublava Dave Niven, né? Dublava ele, cara. Exatamente. No Canhões de Navarone, a voz é dele. Maurício era, sim, uma pessoa adorável. Era o nosso Google na época, Niso. Uh-huh. Eu me lembro do Milani dublando As Sandálias do Pescador, e o ator era David Jensen. E aí teve, sim, uma hora que o Milani falou assim, o Carmelengo vai... Aí o Maurício parou na hora, não. Não é Carmelengo, é Camerlengo. E o Maurício tinha tanta autoridade que ninguém discutia. Uhum. Ah, é mesmo? Eu estou falando errado? Tá, você está falando Carmelengo, não é. É Camerlengo. Aí ele diz o que ele fazia. O Camerlengo é aquele cara que o principado lá, o bispado, fala assim, olha, foi eleito papa, vai lá e comunica que o novo papa é fulano de tal. O Maurício sabia dessas coisas. Era um negócio impressionante. Eu dublando um filme de guerra, se não me engano, era o Nimitz. Eu dublava Charlton Heston. E aí eu falei, no personagem chegando, ele dizia assim, é um Juggernaut
Que maravilha. Ele no ato, estava do meu lado. Não, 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 Márcio. Juggernaut não é francês. Juggernaut é latim. Significa uma coisa gigantesca. E a palavra é juggernaut, não é juggernaut. Obrigado. Ninguém discutia. Porque ele era culto demais, demais. É. Agora era aquele cara que, como muitos, assim, o próprio Darcy Pedrosa, o Garcia Neto, são pessoas que têm um carisma tão grande, que ele não era um grande ator, se você parar para pensar, ele era meio linear, né? O próprio Darcy não era um cara versátil. Era tudo aquilo que ele fazia, era sempre aquela coisa, né? Thomas Magnum, era aquela... Acredite, se quiser, né? Mas era tão espetacular, um carisma, uma voz tão linda, tão com uma presença tão... que vestia tão bem, né? Né? Que eram grandes intérpretes, assim, se você parar para pensar, né? O Darcy Pedrosa era aquele ator que, quando a gente chegava na Ebert para poder cumprir o papel e via já a escala do dia seguinte, está lá meu nome junto do Darcy, eu dizia assim, obrigado, Deus, porque passar um dia com ele era leve demais. Lembra da poção que era uma poção que ele tinha para você tomar com antídoto para você entrar na Ebert Rich, você lembra disso? Como é que era a poção? Não, lembro não. Era assim, você pega... Muitas pessoas não vão entender, mas, enfim... Você pega, pede emprestado para Ilka Pinheiro um caldeirão, e aí você... Logo a Ilka! Aí você vai ali nas corredeiras, ali do lado do Bar das Pombas, tinha aquela cachoeirazinha, lembra? Lembro. Córregozinho. Pega a água dali, aí você bota um caco de dente do Orlando Prado, um fio de penteiro da Neuza Tavares, mexe com a bengala do Domingos. Essa era a imaginação do Darcy. Boa na calcinha da Sônia Ferreira. E tinha um copo de alguém. Aí botava no copo de alguém, que era alguém que bebia muito. Não lembro quem. Bota no copo de fulano, que eu não lembro quem era. Que cachaceiro lá que tinha. Ai, meu Deus. As observações. O Domingos montou aquela empresa dele lá mais pro alto da Boa Vista. E o Darcy diz assim, lá vem o Domingos descendo da tute negra da floresta. Meu Deus do céu, o bom humor dele era... Eu acho, sabe, uma injustiça, uma pessoa tão bem-humorada morrer do jeito que ele morreu. Mas o Jomeri Pozzoli me disse que ele acordava no meio da noite, Niso, se sentava na beira da cama, angustiado, ele queria respirar e parecia que não havia oxigênio no mundo. Ai, que coisa horrível. E aí a gente não sabia, porque ele não se queixava. Darcy era muito generoso, ele estava sempre ali no pátio, chegava sempre médico, antes. Médico, né? Médico. Então, a quantidade de colegas que faziam consulta de graça com ele, graça entre aspas. Sim. Darcy, eu não dormi. Números, telefone. Darcy, eu não dormi direito, Darcy. Eu estou tomando um remédio que eu acho que eu não estou me dando bem. Qual era o remédio e tal? Sabe, eu não tô, eu acordei demais. Olha, faz o seguinte, deixa isso aí, toma esse aqui, esse vai fazer efeito. Com qualquer pessoa, artista ou técnico. Era muito bom, generoso toda a vida. Era bom médico. Era bom. Tinha uma vida admirável, né? Foi médico da Petrobras a vida inteira, era independente. O Darcy chegou a tirar 3 meses de férias nisso, viajando pela Europa. Olha só. 3 meses, pessoal. Vocês não me escalem, porque eu vou passar 3 meses na Europa, passeando. Ele tinha uma independência admirável. Era culto também, era um cara... Muito culto. Eu sinto... E uma pessoa que não tinha essa estabilidade toda, mas que também era divertido a beça trabalhar, era o André Filho. Você deve ter trabalhado... André Filho era muito blasé, né? André Filho era aquele fonezinho assim que ele ficava, né? Com um dedinho assim, ó. Lembra? Eu esqueci do detalhe do... Que o fone não era de botar, era um fone. Era um só. Era umzinho só que você pegava e não tinha negócio. Então ele ficava assim com...
Muito blasé, cara. A quando ele gostava, quando ele entrava no negócio, não tinha para ninguém. Nossa Senhora. Não é não? Você, claro, você deve ter o seu filme dele preferido. O meu sempre será o Capitão Von Trapp de A Noviça do A Noviça Rebelde. Christopher Plummer, né? Christopher Plummer. Ele vestiu Christopher de uma tal maneira, ele se apaixonou pelo papel e foi para mim. Aliás, naquele filme, sem falar do papel feminino, se não me engano, acho que foi uma vez foi Naíra Amorim, a outra não me lembro qual foi a outra atriz que redublou. Mas foi Jomery Pozzoli fazendo o empresário dele, que fazia um Heil Hitler, assim, vê se você se lembra, né? O prefeito saía, Heil Hitler! E o empresário falava, Heil! Ele olhava para mãos, era um deboche escrachado ao nazismo. Sim. E esse personagem foi feito magistralmente bem pelo Jomery Pozzoli. O Jomery era um espetáculo, né, cara? O Jomery era um... Era maravilhoso. Linda, né? Não, figuraça, você sabe, também, cheiroso, é, cara, sempre... Você sabe, Oniso, nós chegávamos no estúdio, nós éramos na bancada semicircular com o microfone no meio, um, dois, três, quatro, às vezes nós éramos um ao lado do outro, o ombro colado, a gente chegava a ficar meio de lado, assim, para caber todo mundo, e o operador ficava, ô Niso, chega mais para perto do microfone, não, Niso, vai um pouco mais para a direita, aí tá bom, Márcio, afasta um pouquinho, vai para a mais esquerda, para o microfone tentar pegar uma voz equalizada. E aquilo era um negócio, às vezes era estressante, tanta gente no estúdio, o ar-condicionado não funcionava, né? Você devia se lembrar. Você fazia, você às vezes estava fazendo um diálogo com o pessoal atrás, fazendo vozerio, né, cara? Fazendo porra. Caramba, você pegou tudo isso, né, Niso? Eu peguei 16 pessoas, milímetros, né? Mas eu não... Uma coisa que eu reclamei quando passamos a dublar individualmente foi, nós não teremos mais a chance de quando um colega seu que você viu treinando o texto, marcando aqui, aqui estica a palavra, aqui faz uma pausa, por fim ele fala para o diretor, estou pronto para gravar, vamos gravar. E aí a gente ficava prestando atenção na gravação. Quando o colega acabava, você tinha vontade de se levantar do banco e dizer, cara, deixa eu te dar um beijo. Que show de interpretação! Eu me lembro de uma cena assim do Ricardo Schnetzer. O Ricardo Schnetzer, sempre com aquele cigarro apagado na boca, tentando parar de fumar. E o Ricardo fazia um psicopata num filme do Clint Eastwood. Ele era um psicopata. E numa cena, ele está numa espécie de uma construção, uma ponte alta, e ele começa a desafiar o Clint Eastwood para ver me pegar... E ele tem um surto psicótico. Ele grita, ele gargalha, ele chora, ele grita. Rapaz, quando ele acabou de falar, o estúdio cheio, todo mundo assim, quieto, olhando para ele, como se perguntasse, cara, como é que você consegue fazer isso de uma vez? Ele com a mão esquerda marcava aqui, aqui eu estico, aqui é uma pausa, aqui eu respiro, aqui eu inspiro fundo, aqui... Peraí, só mais uma. Ensaiava mais uma... mais outra, ok, gravando. E a cena saiu de prima. E todo mundo assim, cara, como é que você consegue? Nós não temos mais, nós não temos mais esse prazer, Niso. Você entra no estúdio, está cercado de tapadeira, né, para poder fazer um som absolutamente acústico, limpo, você faz seu personagem, digamos, o meu e o seu, num tribunal, gritando, quase dando porrada um na cara do outro, é você gritando com você, gritando com um fone, com o inglês no seu fone. Não temos chance mais de conviver. Exatamente. É, você não contracena mais e você não vê mais, né, o outro fazendo, que é o que realmente a gente aprendia, né? É. Que é você ver os macetes do cara e às vezes o próprio colega do lado, né? Tá falando, aqui, cara, cuidado aqui, você tá, enfim, né? Não faz assim, não. Vai por isso aqui, né? É, e a gente aprendia muito mais, né? Pois é. Mas a tecnologia, né? Mas
Por um lado, também na parte prática, vamos pensar praticamente, é melhor gravar sozinho, né? Tecnicamente, ô Niso, tecnicamente foi um avanço, porque os equipamentos são de alta resolução, de um som espetacular que capta, sabe, barulho de estômago, fazendo peristaltismo. Não isso. A interpretação, se o diretor for aquele cara atento mesmo, consegue manter aquela emoção do ator ali fazendo o personagem. Mas eu sinto falta daquela emoção. Olha, só para te falar uma coisa. Um personagem que eu dublo, que é o Batman. Batman Animated, que eu adoro. Eu fui fazer um game chamado Injustice 2, lá com o Wendell Bezerra. Sim. Eu fiquei muito desconfortável, Niso, porque eu ouvia a voz do Kevin Conroy, que é a voz original do Batman, dizendo uma frase. Essa opção talvez não seja a mais apropriada. E aí eu fico perguntando, porque não tinha imagem. Assim, Você não vê imagem. Então você depende o tempo todo do diretor dizendo assim, Márcio, ele botou bastante sarcástico nessa fala. Por mais que você perceba a interpretação do original, a nossa é sempre um pouco mais diferente, é mais calorosa, né? Sim. E aí você está sempre dependendo de uma dica para reforçar e para você fazer com bastante segurança o que ele está dizendo. Mas é estranho o tempo todo, dublar um áudio. Eu achei bem estranho. Game é muito frio. Muito, muito frio. Não gosto também, não. Mas, enfim, né? É trabalho, cara, mas, estamos porra, aí. Pois é. Pelo menos tem ainda dublagem, né? E daqui a pouco vai ter um software aí que eles estão desenvolvendo. Que... tem esse papo, né? Não duvido nada. Não, eu tô não falando duvido. Sério. Estão desenvolvendo mesmo. Não sei para daqui a quanto tempo, mas... É um software que os caras vão ter um banco enorme de vozes e com nuances de interpretação. Eu cheguei a fazer coisas que hoje eu tenho home studio, eu tenho meus equipamentos aqui, e já cheguei a fazer gravações que deram, problema técnico no estúdio. O estúdio mandou para mim um texto e disse assim, Márcio, faça essa, mandou a fala que deu problemas, faça exatamente como é, do mesmo tamanho. Então, eu já fiz isso algumas vezes. Sim. Eu estava fazendo um seriado lá com Peterson, e era um seriado assim, a cada 2 meses eu ia lá, tinha 5 loops. Aí procurava vaga ali na Rua Cotingo, não, nunca tem vaga, aí botava ali naquela Beneficência Portuguesa, né? Meu carro era um carro longo, para tirar da vaga... era uma dificuldade. Aí um dia eu me irritei e falei, Peterson, olha, me tira, bota outro, que eu não venho mais a cada 2 meses fazer 5 loops e ficar nessa dificuldade para achar uma vaga. Aí ele me fez essa proposta. E se eu mandar o texto para sua casa e você grava para mim e faz? Ué, mas existe isso? Existe. Falei, não, eu prefiro não me arriscar, porque eu acho que eu não vou conseguir fazer isso com a segurança de um diretor aqui do lado. Não conseguiria mesmo. Mas também quando é coisa pouca assim, é tranquilo, né? Porque agora a dublagem estão vendo aí o remoto, né? Remoto, e agora vamos ver como é que funciona isso, né? Eu já fui consultado por 2 empresas de São Paulo. Márcio, se precisarmos de alguma participação sua em dublagem, você estaria disposto? Eu falei, desde que seja narração. Narração, uma apresentação, placa, letreiro em tela, mas sincronismo, não. Porque isso implicaria em botar equipamentos aqui, deles. Não, isso eu não quero. Eu tenho o meu aqui, eu posso fazer narração, eu tenho microfone profissional, software de gravação profissional. Então, para isso eu posso... O remoto é um software do Google que você baixa, aí você vê a imagem, você não precisa, você pluga o microfone no USB e aí tem um software que ele vê de lá e acompanha de lá, enfim.
Mas é ainda um pouco controverso, tem cliente que não quer, o processo é mais lento. É. E tem muita gente que não tem essa estrutura em casa. Tem muita gente que não tem nem condição de comprar um microfone, né? É, claro. Tem que ter uma acústicazinha razoável, né? Você tem que ter um isolamentozinho, né? Claro. Olha só, o Sérgio sempre frequenta aqui minhas lives, ele está te perguntando do Homem-Pássaro, se você gostava de dublar o Homem-Pássaro. O Sérgio está de sacanagem comigo. O Sérgio é um sacana. É Sérgio de onde? Ele sei, é um cara, sacana. O Sérgio porque Quarto, ele está sempre, está todas as minhas lives, ele está. Ele deve estar me sacaneando porque eu disse, de uma maneira infeliz, que eu detestava dublar o Homem-Pássaro. Eu não detestava dublar. O que eu detestava era o que o Hélio Ribeiro fazia comigo por causa do Homem-Pássaro. Era um negócio muito desagradável. O Hélio não falava no microfone. Márcio Seixas, Estúdio B. Ele abria o microfone e falava assim: Homem-Pássaro, Estúdio C. Aí eu entrava e dizia assim, aí eu mandava aquele monte de palavrão para ele. Falei, para com isso, pô, palhaçada. Não, mas você é o Homem-Pássaro. Para com isso, para de palhaçada. Ele estava descendo de carro, de repente, eu estou pegando o meu. Ele passava, tchau, bom fim de semana. Oh, Homem-Pássaro. E aquilo me irritava muito. E aí, numa entrevista, olha, você vê, a rádio era uma rádio que já saiu do ar. Esqueci, da família Cury. Aí o Simon Cury perguntou, Márcio, já ouvi dizer que você não gosta de dublar o Homem-Pássaro. Se eu tivesse sido um pouquinho mais prolixo, eu teria me feito entender nisso. Porque eu falei, olha, sabe o que acontece? Eu só dublava coisas da Disney. Aí apareceu lá um desenho, olha, Homem-Pássaro e tal. Não, não vou dublar isso não. Vai dublar sim. Peraí, cara, eu só quero fazer as coisas Disney, narração, eu acho esse desenho muito chato. E era o Luiz Manuel, sabe o que ele fez? Ele foi lá na sala do Herbert e disse assim, o Márcio não quer dublar esse desenho do Homem-Pássaro. Aí ele próprio veio e falou, olha, o Herbert está te chamando lá. E você conhece, a você conhece a delicadeza do Herbert, você conheceu de simpatia, sobra. Né? Aquela simpatia. Aí eu entrei na sala dele, oi, seu Herbert. Pô, que negócio é esse de não querer dublar o Homem-Pássaro? Não, seu Herbert, nem mais. Vai lá dublar, pô, não enche o saco. E eu fui dublar. Quando eu entrei no estúdio, o Luiz Manuel estava às gargalhadas. E eu passei a fazer. Mas ele juntou uma claque nisso, na técnica, para cada vez que eu gritasse Homem-Pássaro, havia aquela gargalhada na técnica. E isso me irritou muito. Mas eu gostava daquele personagem fazendo assim, Vingador. Ele precisava de um raio de sol para poder adquirir a energia. Aí ele falava assim, Vingador, eu sinto que as minhas forças estão voltando. Abra um pouco mais aquela abertura. Pronto, eu já estou refeito. Vamos, Vingador. Homem-Pássaro! E o Manuel dava gargalhada. Se o Sérgio não perguntou para se lembrar disso, tá bom, então mandou. Exatamente, ele já falou aqui. Ele já falou que ele perguntou justamente por causa disso. De qualquer maneira, eu mando um abração para ele. E faziam isso também com o Zé Santana, né? Com Enquanto Isso, na Sala de Justiça. O pessoal ficava esperando ele tudo em coro. Quando ele entrava, em coro, Enquanto Isso, na Sala de Justiça. Sala de falava Justiça. Isso 20 vezes por dia. 20 vezes por dia. Aí a vinheta fazia assim, na tela e crescia. Enquanto isso, na Niso, sala de justiça. Eu diria que nós fomos felizes e a gente sabia. A gente sabia. A gente sabia. Com toda certeza. Você dublou com o Marcos Miranda? Sim, nossa. Paulista, não era lá muito bem-humorado. Mas eu fui dublar com ele. Cara. Ele era espetacular. A voz do William Shatner... É a dele, sabe? Depois vieram Garcia, eu dublei. Né? Também. Boston Legal, eu fazia o William Shatner. Sim. Mas a voz do Shatner, exatamente igual, era do Marcos Miranda. E eu fui dublar com o Marcos, apertem os cintos, o piloto sumiu. Uh-huh. E o Marcos fazendo Peter Graves comandando um Boeing 747.
Aí, na cena dos passageiros passando mal depois da turbulência, ele está na cabine do piloto, chega a aeromoça e diz assim: doutor, os passageiros já estão passando mal. Sim, o que, que eles comeram? E o que é que eles comeram? Aí eles comeram peixe, comeram isso, a câmera dá um close no peixe, só aquela espinha ali no prato do comandante. E aí, vai acontecer alguma coisa, doutor? Sim, os passageiros começarão a ter convulsões nervosas. Eles farão muitas reações. Eles soltarão muitos flátulos. Eles soltarão... E o Marcos fazia o piloto com todas as reações de... E eu caía na gargalhada. E o Marcos ficava assim, ó. Aí eu falava: desculpa, Marcos. Desculpa. Vamos lá, de novo, gravando. Começava tudo de novo. Ele vai ter muitas contrações. Ele vai soltar uma série de flátulos. Gargalhada o tempo todo. Por fim, ele fumava muito. Eu falei: Marcos, por favor, você vai me desculpar, não estou me controlando. Ele: não, não, tem problema não. Ele não estava achando graça, ele estava irritado. E eu não conseguia me controlar. Ele era mal-humorado. Você sabe que o nome do Marcos Miranda era Vaine Geisler Dutra. Sabia disso? Cara, eu tô sabendo disso agora. Aí eu cheguei um dia pra ele e falei: engraçado, Marcos, esse nome Vaine, né? É um nome assim bem peculiar, né? Nunca tinha ouvido, não conheço nenhum Vaine. Ele falou: não, não é isso não. É porque eu sou lá do interior do Rio Grande do Sul. Morava numa cidadezinha do interior do Rio Grande do Sul. E minha mãe era muito fã do John Wayne. Aí botou o nome de Wayne. Só que lá, bicho, no cu do Rio Grande do Sul era Vaine. Não era Wayne. Olá, tudo bem? Isso aqui é o meu filho, Tirone Pover. É, Walt Disney, né? Conhece o Walt Disney? Walt Disney, olha, eu não sabia. Eu não sabia que ele tinha esse nome. É, legal. Que voz, que voz. Agora também, às vezes, tinha que segurar um pouco, porque era meio... Sabe, mano? Faz uma coisa meio... Né? Aquela série que ele fazia Carro Comando, lembra? Que ele fazia o William Shatner. Não, eu não me lembro da série, eu lembro do nome. Carro Comando, eu me lembro. Que dirigia, eram dois policiais de preto, aqueles policiais de carro, que era ele e o policial jovem, que era o Carlos Marques que fazia. E certo, mano, tinha aquela coisa meio... Mas era um espetáculo, a mesma coisa, puta voz carismática, voz gostosa. É. Central, né, para esses caras todos, né? O William Shatner, esses galãs assim, mais já... É. Né? Agora me fala uma coisa aqui. Você deve ter dirigido muito para o Pérez. Confessa. Ué, por que, que o Pérez demorou 2 anos para me escalar? Por quê? Porque eu demorei a aprender. Eu fui um cara assim... Que não, não, senhor. Não, não é isso que eu estou falando, calma, não. Calma, vou chegar lá. Vou chegar lá. Por que, que ele demorou a ter confiança em mim para me escalar? Porque depois eu fiz trabalhos maravilhosos com ele. Mas ele demorou 2 anos para me escalar. Por quê? Ele demorou até confiança, porque ele dormia no estúdio. Então ele só escalava aquela galera que ele sabia que ia poder contar. Só escalava. E eu ficava puto. Só, era o elenco inteiro. O elenco inteiro. Às vezes eu tinha a delicadeza de tocar no ombro dele e dizer assim: Pérez, Pérez, muda de posição, porque você está roncando. Não, e ele... Meu Deus do céu, isso ele não é, tinha, não é fantasia. A gente viveu isso. Ele tinha tanta prática nisso que ele ficava em pé, assim, meio que encostado na bancada, com a mão assim na bancada, ele fazia o efeito pêndulo. Ele ficava dormindo em pé, indo para frente e para trás. E não caía, e acordava e falava: tá curto. E tava mesmo. Como é que esse filho da puta sabia? Ai, Onísio, eu achei que você não tinha pegado isso, mas pegou. Todo mundo dirigia para ele. Falando, cara, só o Pérez, ele era contratado do programa do meu pai, cara. O mínimo que ele tinha que fazer era me escalar, o mínimo. Mas o que, que era? Eu realmente demorei a pegar a coisa. Eu fiquei 2 anos ali, porque eu queria muito, então eu continuei até aprender. Entendeu? Então, realmente, depois que ele viu que eu tinha condição... E ele viu num dia que a Sumara teve que fazer alguma coisa que saiu urgente. Ele foi dirigir para ela. Eu estava fazendo um personagem muito difícil com a Sumara.
E ele viu, e aquele dia eu ganhei a confiança dele. Aí eu passei a... Dormia e peidava, né? Ainda tinha isso, né? O Milani tinha ódio desses peidos dele, sabe? O Milani não era lá muito bem-humorado. Era muito legal, ele tinha sempre muito caso engraçado para contar. Mas era o Milani tinha uma... Era aquela nuvenzinha, né? E a gente achava graça naquilo. O Pérez arrotava e peidava muito. E aí o Milani falava assim, puta que eu pariu, aguentar o arroto, aguentar, mas peido, puta... E muitas vezes ele abria a porta e ia lá para fora. Estúdio hermético, né, cara? Uma caixa lacrada, porra. Nada, não tinha janela. O ar que entrava naqueles dutos imundos, eu não me lembro daquilo ter sido limpo, soprando um ar ali dentro e circulando o nosso ambiente pequeno, viciado. Nisso, nós fumávamos. Eu fazia arquivo confidencial. Era eu, Ionei, Fiore, não me lembro, acho que João Turelli, nós fumávamos. Eu me lembro do Jomeri ter entrado um dia e ele estava irritado, ele fazia com a mão assim na frente, a fumaça me impede de ver o texto. Olha que absurdo. Você sabe a quem a gente deve a proibição de não fumar em estúdio? Drummond, né? Ao Drummond. Ele foi na sala do Ebert e disse, se não proibir de fumar, eu não venho mais dublar com você. E aí botou lá a proibição, nunca mais ninguém filmou. Agora era bom, porque ali, eu que era um fumante inveterado, Fiore, Ionei, a gente parava toda hora. Cigarrinho, ó. É claro. Aí fumava você menos, Você não fumou, não? Fumou? Não, graças a Deus, não. Menos um problema na vida. Menos um problema agora, na vida. Tem um rapaz aqui, acho que é o Murilo, não sei se ele está perguntando várias vezes aqui do Mariano. Cara, a gente convivia muito pouco com o Mariano, ou Juliano. A gente convivia muito pouco com o Mariano, porque ele ia lá, gravava, eles entravam no estúdio, gravava 5, 10 apresentações. Numa distribuição via Gol, Casal 20, né? História de hoje, Jonathan Baiagueca. Ele botava um D, que não tinha assim, ele falava versão brasileira Herbert Richards. Não tinha o D. Não tinha. Richards. Não, e pior ainda, ele falava Herbert. Ele falava Herbert Richards. Versão brasileira Herbert Richards. Era muito, eu adorava ouvir aquilo. Tinha defeito, mas eu adorava. Né? Ele era leitor da rádio. Rádio Relógio. Depois, depois do sol, quem ilumina a sua casa é a Galeria Silvestre. Ao terceiro sinal, serão 8:12. Pip, pip, pip. E o Ebert contratou ele como apresentador. O Juliano... Quando teve tinha uma fase que falava os nomes dos atores, né? Era uma coisa terrível, né? Com Spence 3 e Catherine Hepburn. Ô, Niso, eu tinha uma vontade de falar com o Mariano. Assim, oh, Mariano, vamos fazer o seguinte: todo dia que você vier a apresentação, liga para minha casa. Eu chego antes e nós vamos juntos para o estúdio para não ouvir Spence 3. Para falar direitinho o nome do apresentador. Mas deixa eu dar uma explicação aqui para o Juliano. Ô, Juliano, o nome dele era Mariano Dublasiewicz. Ele chegava todas as manhãs a Ebert para fazer aquela batelada de filmes, 10, 15, 20 filmes. Ele fazia tudo direto. E não tinha muito conhecimento de inglês e dos nomes dos artistas. De modo que... Mas como ele era uma pessoa adorável, todo mundo amava ele, porque ele era muito gentil, ele era muito legal, ninguém tinha coragem de dizer assim, Mariano, pergunta antes de gravar como é que é o nome do ator.
né? História de hoje, isso e aquilo. A que eu mais amava dele, Juliano, era o Havaí 5-0. Aquela abertura, com aquele tema, e aquele catamarã chegando na praia. Era da Viacom, né? Não é mesmo? Era da Viacom. Cara, eu acho que o Havaí 5-0. É. Numa distribuição Viacom, Havaí 5-0. Na onda, ele dizia, estrelando Jack Lord. E eu não sabia o nome dos outros, mas eu adorava ouvir o Jack Lord. Versão brasileira, Herbert Richards. Adorava. Sabe o que aconteceu com ele, Juliano? Ele foi perdendo a voz. Se você gosta mesmo do trabalho dele, é possível que você ainda ouça, porque tem muito filme ainda com o Mariano, já quase sem voz. Eu nunca perguntei, ninguém nunca me disse o que houve com a voz dele. O fato é que ele não voltou mais a trabalhar. A última informação que eu obtive dele é que ele comprou uma van de transporte escolar e que ele transporta crianças. Tomara que ele esteja vivo, tomara que tenha superado o problema, porque ele era uma pessoa muito legal, sempre foi muito legal. Era gente boa. Mas pra você ver, não. Cara, o tempo enorme que eu trabalhei lá, eu devo ter cruzado com ele 3 vezes, assim. A hora que você chegava, ele já tinha ido embora, porque ele era o primeiro horário, era o dele, ele só chegava lá para isso. E detalhe nisso, ele queria dublar. É, né? É, ele queria aprender a dublar. O Juliano está perguntando aqui, ele não dublava. Parece que o Fiore andou dando para ele alguma chance, Monjardim andou botando ele lá em algum papelzinho, sabe? Voz de aeroporto, ou voz de hospital, doutor fulano, comparecer à cirurgia, mas ele não prosseguiu com isso. Ó, quem está aqui é o querido Jorge Vasconcelos. O Felipe Maia está aqui também. Jorge Vasconcelos, você loura, sabe que o nosso chope está gravado. Eu chamo ele de Jorge Neide Maria Rosa. Ele me chama de Márcio Cristina, não sei de quê. O nosso chope está marcado. Ai de você se furar esse chope comigo. Combinamos nisso. Acabou a pandemia, ele me liga. Onde é que vai ser o chope? Pode ser na casa do cacete, mas vamos tomar esse chope. Adoro ele. Papo de carioca do cacete. Não vai rolar nunca esse chope, porra. Não! Como não? Não! Engana-se, meu caro. Você sabe o que fazíamos? Eu, Alfredo, o filho do Miguel Rosenberg, como era o nome dele? Você dublou com ele. O Renato. Renato, Alfredo Martins, mais alguém... Quantas vezes fizemos... O José Santa Cruz, fizemos... happy hour na Ebert. Saía da Ebert e ia lá para aquela praça onde tinha um adegão. Mas, imagina, aquilo era religião. O pessoal lá do adegão já nos conhecia. Ficava aquele nosso canto ali, tome de chope, tome de bolinho. Do lado da Delarte, né? Do lado da Delarte, exatamente. Praça dos Cavalinhos. Praça dos Cavalinhos. É Vanhagem? Não, Xavier de Brito. Xavier de Brito. Ô Márcio, hein? A gente está chegando aqui, a gente só tem mais 5 minutos, eu queria te lembrar uma coisa que eu tenho certeza que você vai lembrar. Estúdio ainda, na época do estúdio escuro, 16 milímetros, né? Ficavam várias pessoas ali sentadinhas no banco atrás, enquanto estava o pessoal gravando. Milani sentado lá atrás. Aí acabou de gravar uma cena, silêncio, aí começa ele. Vozes lindas. Lembra disso? Não. Interpretações seguras. Só aquela voz do além. Sincronismo perfeito. Você não lembra disso, não? Não. O humor ácido do Milani era divertido demais. Vozes lindas. Linda. legal. A última vez que eu vi meu amigo, nós estávamos lá no escritório da Globo, ali no Jardim Botânico, levando nossos RPAs. Não era nem nota fiscal, RPA. Eu fazendo linha direta e ele lá fazendo os programas dele. Ai, cara.
Pô, Márcio, eu quero te agradecer demais, cara. Que papo bacana, matar a saudade de você. Nosso tempo de Bill Cosby. Alguém perguntou se a gente já tinha dublado junto, mas milhões de vezes. Bill Cosby, a gente uma série caramba! Bill Cosby. Bill Cosby. A gente ficou realmente amigo ali. A gente ficou amigo ali, que ele saía almoçar junto, lembra? Tinha essa coisa, né? Tanta, toda semana, boa, né, espetacular, toda semana tinha direção de Ângela Bonatti. Eu me lembro só da Ângela dirigindo. Aqui, olha, antes de terminar, por uma questão de justiça, eu sempre achei que o nosso diretor mais culto na dublagem era Telmo de Avelar. O Telmo já faleceu, mas eu acho que a Ângela ocupa esse lugar. Ela é tão culta quanto ele foi. Não, e ela é uma grande diretora, né? Excelente ótima, interpretação. Ótima, é maravilhosa. Muito. Excelente diretora. Meu Sim. amigo, eu queria que essa conversa durasse mais uma, mais duas, mais três horas. A gente daqui a pouco faz de novo. A gente faz outra. Deus, Deus. Vamos combinar outra. Topo. Topo, estamos aí. Tá? Eu te agradeço demais, agradeço a galera também que veio aqui nos prestigiar. E vocês desculpem, gente, às vezes não dá para a gente responder todo mundo, porque o negócio não passa rápido aqui também. E durante o papo, né? Então obrigado, é isso, meu querido. Um grande abraço para você. Se cuida, pelo amor de Deus, tá? Tenho a certeza. Meu, cuido porque eu quero ainda quero tocar meus projetos. Fica com Deus, meu amigo. Gêmeos, boa. Tá. Ué, os gêmeos estão 34 anos. Um já é cidadão canadense, trabalha fazendo trabalha fazendo animação para cinema em Vancouver. Está vindo para casar, vai voltar casado para Vancouver. E o outro é economista e administrador, mora aqui do meu lado, aqui na Oswaldo Cruz, na Avenida Oswaldo Cruz. São normais, então, né? São pessoas normais. Né? São. Obrigado, Niso. Eu que agradeço, querido. Obrigado, tá, meu amigo. Um grande abraço. Até a próxima. Tchau, gente. Olha, Boa sorte. Amanhã temos Rodrigo Cáceres, tá? Um grande comediante aqui de São Paulo, imitador, papo assim, vai estar muito divertido. Apareçam aqui. Sucesso para vocês dois. Tchau. Você também, querido. Um grande abraço. Até mais.